Eu quero falar sobre o elitismo velado. Um elitismo que contamina muitas pessoas, inclusive que se consideram progressistas, que intelectualmente têm uma ideia democrática, liberal no sentido original do movimento liberal moderno, que hoje o liberalismo é absolutamente deteriorado nos seus princípios filosóficos de origem. E, na verdade, se revelam elitistas. Eu preciso confessar um fundamento do meu pensamento e que, se ele estiver errado, todo o meu discurso do ponto de vista ético-político se revelará contaminado. Eu penso que as pessoas podem ser emancipadas cognitivamente. Acredito que todo e qualquer ser humano pode ascender ao uso pleno de suas faculdades cognitivas. Se não for assim, se o normal da humanidade é uma elite intelectual e uma massa de gente, alguma coisa entre ser humano e bicho, então é subversivo o meu pensamento. E um atentado contra a segurança da humanidade. Porque dar informações a pessoas que jamais sairão da sua condição semi-humana, semi-animalesca, é um risco para a sobrevivência da espécie. Já ouvi isso com outras palavras. As pessoas não podem entender o que você fala. O conteúdo do que você fala só é possível de ser entendido. Não aceito. Estamos nem falando de ser aceito, é de ser entendido. Só por pessoas estudadas, mas o povo não. O povo não tem condições de entender essas coisas. Eu ouço isso há 30 anos. Há 30 anos. No ambiente onde eu me formei, eu encontrei sempre dois tipos de crentes. Na sala de aula de teologia, quando eu era aluno, aos meus colegas e até professores. Depois, na sala de aula, quando eu me tornei professor, eu me tornei graduado em teologia em 92 e comecei a dar aula na instituição onde eu me formei em 93. E estou nessa trajetória, não teve um ano, desde 1993, em que nos dois semestres eu não estivesse em sala de aula. Aliás, teve um semestre em que eu me afastei da sala de aula por questões pessoais, mas tirando esse único semestre, eu sempre estive em sala de aula de teologia e recentemente tanto de teologia quanto de ciências das religiões, recentemente na última década. E os dois tipos de crente com que eu lidei, enquanto aluno e colega e enquanto professor, é o crente fundamentalista, que recusa qualquer expressão da racionalidade materialista, que só aceita mediar a sua compreensão da realidade pelo mito dogmático, e como a sala de aula você tem evangélico de tudo quanto é tipo, você imagina a confusão, porque a verdade é plural e única ao mesmo tempo, dependendo de quem você escute ou se você sobe numa mesa para ver aquele espetáculo dantesco. Que é cada crente diferente falando que só há uma verdade, só um espírito, só uma Bíblia inerrante, cada um ensinando uma doutrina diferente. É um espetáculo dantesco que atesta a falência cognitiva desse grupo. E o outro grupo era o grupo que se revelava com ímpetos progressistas, emancipatórios, revolucionários, liberais, no melhor, no mais bonito sentido do termo. Mas que dizia assim: não, a igreja não está preparada para ouvir isso. Ah, então o que faremos? Daqui a 10 anos, tem que preparar a igreja. Aí passa 10 anos, eu me encontro com ele: não, a igreja não está preparada para ouvir isso. Daqui a 10 anos, aí daqui a 10 anos, aí daqui a 10 anos. Ou seja, eu nunca encontrei na prática ninguém que efetivamente abraçasse o processo de emancipação a partir da crítica do processo religioso.
Eu só encontro fundamentalistas e progressistas que acham que vão conseguir salvar o mundo pintando de cor de rosa a Bíblia e a religião. Mas a crítica emancipatória, a denúncia da alienação, pelo contrário, quem assume que a religião é alienação? Da alucinação religiosa, quem assume? Pelo contrário, com a modernidade, o alucinado sou eu que acho que tem uma verdade. Virei um alucinado, um fundamentalista. Já fui chamado de fundamentalista. Simplesmente porque eu adoto a postura moderna, da ciência moderna, né? Virei fundamentalista. Vocês, fundamentalistas científicos, são igual aos fundamentalistas crentes. Aí ele é o quê? Ele é o lúcido pós-moderno da gosma ectoplasmática. Não há fato, só interpretação de fato, essa loucura que não se sustenta nem como frase, quanto mais com realidade. Porque a frase não há fato e só interpretação de fatos é uma interpretação ou é um fato? Porque se é um fato, ela acabou de ser implodida. Ela deveria ser honesta. Os únicos fatos são os que eu afirmo que são fatos. Todos os outros que eu não gosto não são fatos. Isso é a verdade do discurso. Sim. Me refiro à frase do Vátimo mesmo. É dele esta frase, né? Não há fato e só interpretação de fatos. Não concordo com ela e não acho que ela expresse a realidade. Há fatos. Há fatos inamovíveis. E há interpretação de fatos. Há interpretação de fato que está correta. E há interpretação de fato que é lixo puro. Eventualmente, as minhas interpretações são lixo. Eu não quero que as minhas interpretações sejam aceitas porque são as minhas interpretações. Odiaria alguém disser, Oswaldo, qualquer coisa que você disser, eu vou elogiar porque é você dizendo. Vá para o inferno, criatura. Está trocando um pastor por outro? Que passo você deu na sua vida? Nenhum. Não. Eu quero que você avalie o meu discurso, critique, e se concordar comigo, é porque você avaliou os argumentos, não o discurso. Então, de onde sai essa minha declaração de um elitismo dissimulado? É porque muita gente acha que ele pode ouvir, ele tem condições de ler, mas o povo não. Seja o povo da igreja, seja o povo da sociedade, não tem condições de entender nada. São instantaneamente ignorantes e interrompidos na sua humanidade, simplesmente porque são povo. Eu não. Eu posso ler e entender, não discordarei, mas eu sou um ser superior e dotado do cérebro mais perfeito do universo. Então eu posso ler, até conversar com você, com uma certa antipatia pelas suas ideias, mas olha, eu posso, mas não diga isso para as pessoas, porque as pessoas não podem entender. Como não podem? Vamos pensar a situação em que as pessoas comuns, o povo brasileiro, se encontra, o cidadão médio. A escola brasileira é falida. Falida. Nós não conseguimos produzir uma escola que emancipe o cidadão. Não vou nem entrar na discussão de esquerda e direita, porque eu serei odiado pelos dois lados. Os direitistas vão me odiar e os esquerdistas vão me odiar. Porque, para mim, escola é lugar para você aprender a pensar e aprender sobre a realidade. Também é lugar para a gente discutir questões políticas, de valores. Mas não adianta discutir questões políticas e valores sem base de conhecimento da realidade. Um chorume pós-moderno na cabeça. Chorume pós-moderno não emancipa ninguém. Então, o papel da escola que nasce na sociedade moderna é tornar democráticas as informações, não opinião churumela, não o que você acha. É o conjunto de informações históricas da humanidade. Então, quem vai estudar tem que aprender geologia, física, química, biologia, história, arqueologia, psicologia, ciência. E entre as ciências políticas. Tem que aprender ciência política. Política não é coisa que maus intencionados fazem para pegar dinheiro da população. Política é a alma da sociedade.
Então a gente tem que aprender isso. Então, para mim, a primeira função da escola não é fazer as crianças ser comportadinha, papai do céu, essas pantomimas ridículas. É passar para a geração que está pronta a assumir o bonde da história as informações acumuladas no processo científico. Escola é lugar de ciência. E aí a arte, política, tudo bem. Mas primeiro ciência. Discutir política sem ciência, meu amigo, é um bando de galinha grasnando. Ou gralha cacarejando, para você não me ridicularizar. Então, a escola brasileira é uma escola falida. As crianças aprendem coisas inúteis e o que é importante elas não aprendem. De modo mais grave, as crianças que estão na escola também estão na igreja. E aí o elemento mais fundamental da educação, não tem nada mais útil do que isso, é o processo de domínio da leitura. Você tem que dominar a leitura. Se você não sabe ler, você está perdido. E não é a linha média. Acima da linha média do cidadão brasileiro não sabe ler. É analfabeto funcional. O nível de analfabetismo funcional da igreja chega a passar do tolerável. Eu vou chutar uns 80%. 80%, e estou sendo conservador, 80% do pessoal da igreja não sabe ler. Da Bíblia, praticamente 100%. Por quê? Porque o processo a que a criança, desde pequenininha, está submetido na igreja é o processo da desleitura. Ela é ensinada a enxergar não o que está escrito, mas o que o pastor diz para ela que está escrito. Ela sai da escola, onde a professora de língua portuguesa ensina ela a ler, tenta ensinar ela a ler, e aí ela vai para a igreja e desaprende tudo. Com um agravante: na escola ela está pouco se lixando para a escola, não respeita professor, lê aquilo como se fosse perda de tempo, mas lá na igreja, pai, mãe, tio, sobrinho, avô, macaco, papagaio, todo mundo fala que é Deus, o Espírito Santo, o diabo a quatro. Aí o que ela ouve na escola, na igreja, é verdadeiro, e o que ela aprende na escola é coisa de ciência, coisa do diabo. Imagina como é que fica a cabeça dessa criança. Está deteriorada. Está prejudicada irrecuperavelmente. Essa criança jamais atingirá o potencial dela, porque foi destruído o circuito sináptico dela. As nossas sinapses se formam até os 21 anos. Então, a desgraça, 21, grosso modo, a desgraça por qual você passar na atrofia cognitiva da mente, você não recupera isso depois. Ah, Oswaldo, então você está concordando com o elitismo. Bem, primeiro, o elitismo do sujeito é ontológico. Nós e eles. E o aparente elitismo que você está vendo, porque eu não falei ainda como eu encaro a situação. Só estou descrevendo um processo que qualquer um pode checar com os próprios olhos da cara. O sujeito diz: nós somos inteligentes e o povo é burro. Eu não estou dizendo isso. Eu estou dizendo que eu e qualquer membro de igreja nascemos igual, com o cérebro igual, mesma quantidade de neurônios. E o que vai fazer a gente diferente é o lugar onde você nasceu, se você nasce numa casa com dinheiro, com cultura, sem cultura. Isso vai interferir na construção do seu cérebro. Sim, loteria pura. Então, quando algum imbecil político vier falar de... qual é aquela palavra? Me foge a palavra quando você diz meritocracia, né? Odeio tanto essa palavra que deu branco. Vier falar de meritocracia, mande-o para o quinto dos infernos e que Satanás o cozinhe em banho-maria. Porque isso é um mito da sociedade. Não existe meritocracia. Eu trabalho num bairro onde tem um colégio caríssimo, de ensino médio fundamental, caríssimo. E eu observo as crianças na hora do almoço. Você não vê negros. Às vezes você vê um mais moreno, mas é um mouro. Não, o máximo é o mouro, né? Porque a palavra moreno vem de mouro. Maior parte deles, tudo louro, saem para almoçar no restaurante mais caro do bairro e voltam para a escola, que é a escola de tempo integral.
Quando eles se formarem, serão os juízes, os CEOs das empresas. Aí você vai numa escola municipal do bairro. Aí você vê as crianças mal vestidas, mal penteadas, negras na sua maioria, e sabe que ali estamos preparando os funcionários de salário baixo. Aí vem o filho da desgraça, a abjeção com perna, o nojo que respira, me falar de meritocracia. Não respeito um sujeito que fala isso. Não convivo com gente assim. A sociedade brasileira é formada nesta pocilga. Os eleitos em escolas de luxo, onde ali se aprende, e o resto, numa escola sucateada, numa sociedade sucateada, para encher o rabo do dinheiro de imperialista, enquanto a gente aqui fica com o resto. Aí vai o meu colega dizer que nós podemos e eles não. Isso é de uma perversão. E vindo de alguém que diz criticar a opressão, é imperdoável, é triste, é lamentável. De eu olhar e dizer, meu amigo, você não aprendeu é nada com os livros que você leu. Mas essas pessoas estão definitivamente estragadas? Bem, elas jamais alcançarão o seu potencial. O cérebro delas foi estragado. Não tem como recuperar. A gente tem como evitar que aconteça com as próximas gerações, porque está acontecendo agora, com seu filho, com a sua filha, com seu sobrinho, com seu neto. Nesse momento, o cérebro deles está sendo destruído por um sucateamento programático, intencional, político na escola, e por uma alienação e uma alucinação tresloucada e mitológica, reacionária, opressora, controladora na religião. Mas a pessoa se tornará adulta, vai aprender a se virar no mundo. Ela é uma vitoriosa porque ela vai sobreviver contra todos e contra todos. O Estado é contra ela, a nação é contra ela, o mundo é contra ela e ela sobrevive. E ela tem estrutura cognitiva suficiente para ouvir e pensar e chegar às suas próprias conclusões. A velocidade não será igual. Você conversa com alguém que nasceu em berço de ouro, e na sociedade brasileira basta ter nascido numa boa classe média, berço de ouro. Você percebe que você conversa com ela, ela entende rápido. Você conversa com alguém da mesma idade, mas que veio de uma sociedade, de uma família, de um bairro muito pobre, com muita dificuldade, a história dele se reflete, grosso modo, porque você tem gênios, você tem pontos fora da curva no mundo dos pobres, muitos gênios no mundo dos pobres. Quanta mente perdida, quanta gente que poderia estar brilhando está lá sucateada no mundo, que nem saneamento básico tem. E você tem gente completamente anencéfala na classe média alta. Mas, grosso modo, quando você conversa com alguém que teve boa escola, geralmente escola paga, e você teve conversa com gente que veio de escola pobre, de bairros pobres, você percebe que um tem muita dificuldade. Você precisa dar três, quatro, cinco vezes mais tempo para ele pegar as coisas do que para outra pessoa. Mas ele pode. Ele pode se emancipar. A minha história tem alguma coisa de parecido com isso. Não se engane com a minha cor branca. Eu venho de uma família bastante pobre. Nós fomos muito pobres na minha infância, por circunstâncias. Não quero entrar nos detalhes. Mas eu não tinha uniforme para a escola, não tinha livro para a escola, não tinha lápis de cor para a escola, não tinha canetinha para a escola, eu não tinha livro para a escola. Às vezes, muito mal, eu tinha um caderno. Eu estudei, na época era o primeiro grau e o segundo grau, eu estudei o primeiro grau e o segundo grau sem nunca ter comprado um livro. Você imagina isso? Uma criança estudar sem um livro. Eu usei alguns livros porque há turmas anteriores, né, me davam um livro anterior, e teve uma época que o governo da época
era a época da ditadura, deu o livro, um ano. E eu lembro, nossa, eu não. Se alguém puder me ajudar a encontrar esse livro, o meu sonho é ter esse livro. É um livro de ciências sociais. Eu acho que era Nossa Terra, Nossa Gente. Se esse vídeo chegar a alguém que tem esse livro, me ajude a encontrar esse livro. Eu quero abraçar esse livro e chorar com esse livro. Na capa era um menino em cima de uma raia dessa raia gigante. E aí ele viajava com aquela raia para cada estado do Brasil, né? Eventualmente o livro é uma porcaria, não sei, mas a minha memória afetiva dele é algo assim indescritível, porque foi um dos únicos livros que eu li, que eu pude usar na escola. E também, na época, já no segundo grau, com uma professora, Multaha Murad. Era uma professora árabe, e eu não tinha a mínima noção do que era um árabe, eu era um completo alienado, tadinho. Eu fui uma criança muito alienada. Eu só descobri que existia uma coisa chamada serviço militar e universidade no último mês do meu segundo grau. Vocês não fazem ideia do mundo de onde eu saí. E aí eu lembro do livro de história que ela usava. Eu devorei aquele livro. Eu não me recordo por que eu consegui aquele livro. Mesmo no seminário, eu não tinha dinheiro para comprar livro no seminário. Eu comprei três livros no seminário. O que eu fazia? No segundo ano eu percebi, então eu me aproximava dos colegas que tinham grana. Primeiro dia de aula o professor anunciava, no segundo dia ele já estava com o livro comprado. Aí eu pedia o livro emprestado, estudava para a prova antes do professor dar a matéria, porque no dia da prova eu não teria material para estudar. Eu era um desses meninos, perdidos, destruídos, com o futuro largado. E fui para a igreja que destrói a mente das pessoas. Eu não direi, a igreja destrói a capacidade cognitiva no sentido de interpretação de textos e, consequentemente, no sentido de interpretação da realidade. Veja essa multidão atrás dessa palhaçada de Gog e Magog. Se a pessoa tivesse a cabeça funcionando bem, ela olharia para o cachorro, para o pastor e diria: quando o senhor vai tomar vergonha na sua cara? Mas não, o pastor fala essa asneira, essa mentirada, essa lavagem. E a população acredita, porque a mente dele está esturricada, está destruída. Mas é possível pôr para funcionar, é possível pôr para funcionar. Veja, vindo desses dois ambientes, sempre numa escola pública, sem livro, sem nada, fui um bom aluno, muito bom aluno. Lembro que eu tirava boas notas, disputava com a Terezinha. Terezinha tirava notas melhores do que eu, e eu ficava feliz quando eu batia a nota da Terezinha, língua portuguesa, inclusive, só tirava a melhor nota possível. Mas aí depois eu fui para a igreja e aprendi a desler a Bíblia, né? Li tudo errado. Li a Bíblia 5 vezes, tudo errado. Mas tive a sorte de ir para o seminário. No seminário era para eu ter aprofundado a minha estupidez teológica, porque é isso que seminário faz, tornar você agora um estúpido diplomado, porque você não dá um passo adiante. Você só acha que tem fundamento científico aquilo que é mito puro aprendido do púlpito. Mas não. O meu cérebro esturricado, sedento por água, caiu uma gotinha e uma floresta brotou daquela gotinha. Eu só precisava de uma gota de água. E me emancipei, estou aqui, sem odiar o passado, sem ter ódio do passado, compreendendo as pessoas que passam por isso, compreendendo, inclusive, muitos dos algozes que produzem esses rebanhos de gente perdida, porque eles também são perdidos. A maior parte dos pastores, pode ter certeza, a maior parte é gente honesta, sincera, perdida, ignorante, crédula. A crença é uma desgraça completa. Não tem nada pior para a emancipação humana e a crítica da realidade do que a crença religiosa. O papel da crença religiosa é legitimar o lugar onde cada cidadão se encontra nessa sociedade. E como quem decide esse lugar são as classes dominantes, todos os religiosos trabalham para a classe dominante. Aceitem isso ou não aceitem, não faz a menor diferença. Trabalha para a classe dominante. E só tem um jeito de não trabalhar para a classe dominante: lutar para a emancipação das pessoas. E ainda assim,
a gente continuará trabalhando para a classe dominante, porque enquanto a sociedade for uma sociedade de classe, quem dá as cartas são as classes dominantes. A única coisa que a gente pode fazer é acreditar que as pessoas têm condições de emancipar a sua cabeça. Os corpos jamais serão emancipados. Não tenha ilusão. Numa sociedade de classes, o máximo que você consegue é arrumar um cantinho para você viver nessa sociedade injusta, corrupta, má, e você salvar o seu, que é o que eu faço, né? Alcancei um nível de vida em que eu posso fazer de conta que o mundo não é desgraça que é, e ficar aqui de modo solipsista e insensível, agradecendo aos deuses como a vida é boa. A vida é boa para mim, mas para 90% da sociedade do mundo é uma miséria. Então, eu acredito que as pessoas, a despeito da sua deterioração cognitiva, da sua depauperação cognitiva, elas podem, com o que elas têm, ler, entender, conversar, avaliar, criticar, pode. Eu tenho tido uma experiência muito interessante aqui na tenda, pessoas já de idade, que viveram enfiadas dentro da igreja a vida inteira, ouvem o que eu falo no canal, leem os artigos acadêmicos, e dizem, professor, não consegui entender da primeira vez, mas eu estou lendo de novo, estou achando muito legal. Claro que podem. As pessoas são todas dotadas de habilidades cognitivas. Foram só prejudicadas na sua formação. Nós temos todas as mesmas capacidades, todas. E eu termino lembrando a crítica fundamental do elitismo intelectual, né? A missão dos professores é levar luz para a sociedade. Não, a função dos professores é manter o status quo, porque a universidade é uma instituição das classes dominantes. A gente se insurge aqui dentro. Mas a universidade é um instrumento da classe dominante como qualquer outra instituição. Os hospitais, os tribunais, as escolas, as igrejas, as universidades. Mas, dentro desse processo de emancipação, a gente pode produzir esclarecimento. Agora, vejam o que Marx disse nas teses sobre Feuerbach, em que algumas pessoas dizem que Marx discordou de Feuerbach. Não. Marx concorda com Feuerbach. Ele só acha que a explicação que Feuerbach deu para o fenômeno que corretamente ele denuncia é que estava errada. A explicação, não o fenômeno. E numa das teses para Feuerbach, ele disse assim, e quem há de educar os educadores? O risco dos educadores é eles acharem que eles são Platão. A verdade vem pronta de cima para baixo. Ele é o iluminado. Ele é o grande pássaro-mãe. E a sociedade é o passarinho cuja missão é abrir a boca e receber as verdades que ele deposita. Não é assim que funciona. A gente precisa educar a sociedade para a emancipação, para a libertação, inclusive, de nós, professores. Mas para que eles possam se emancipar de nós com lucidez, nós temos que dar a base fundamental de conhecimento para eles. Ciência. Só ciência e nada mais do que ciência. E arte, política, mas mito religioso é contraproducente. Então, eu fecho este vídeo dizendo, minha visão da sociedade não é elitista. Acho que todas as pessoas estão todas no mesmo patamar cognitivo no ponto de partida. O problema é a circunstância do nascimento. Enquanto a sociedade for injusta, crianças nascerão com um destino pré-determinado para aprofundar as suas capacidades cognitivas e crianças terão um destino de atrofiamento das suas capacidades cognitivas. E isto é produzido pela sociedade. Nós produzimos o embrutecimento cognitivo da nossa sociedade. Nós produzimos. E se nós produzimos e não concordamos com isso, nós temos que denunciar. Então, eu denuncio.
o sistema de ensino elitista, que permite que crianças sejam preparadas agora para ser juízes e outras crianças sejam preparadas para ser lixeiro. Porque é disso que se trata. Nenhuma falta de dignidade em ser lixeiro. Olhando nos seus olhos, eu digo para você, se o salário de um lixeiro fosse igual ao salário de um professor universitário, eu estaria varrendo rua. O trabalho que dá, o esforço que eu tenho que fazer, carregando pedra, morro acima, não se compara ao trabalho de um lixeiro. Eu varreria a rua feliz, muito feliz, porque eu vejo dignidade naquele trabalho. Mas o problema é o salário que a gente paga para um lixeiro. Então, não tem absolutamente nada a ver. O problema é esse. Algumas pessoas são destinadas a ganhar dinheiro e outras já são destinadas a ter que viver com miséria. Isso não é produzido por qualquer questão interna de ninguém. Não há ninguém melhor nem pior. Há quem tem sorte. E a sorte, a loteria, não tem divindade nenhuma por trás disso. É pura loteria. Quem fez sexo numa casa rica e quem fez sexo numa casa pobre. Aí o infeliz do nazista social vai dizer, então os pobres não devem fazer sexo, que aí a gente resolve a situação. É muita hipocrisia, né? Já teve isso. Ainda tem muita gente que pensa assim, né? Outro dia, um bilionário do mundo disse que o ideal era ter só 300 milhões de pessoas no planeta. Um desses aplaudidos gênios da humanidade. Ele acabou de dizer assim, o planeta só comporta 300 milhões de pessoas, o que significa que 6 bilhões e 700 milhões são dispensáveis. Olha pela janela e você vê como são tratados os que são dispensáveis. Mas na tenda do necromante, não. Na tenda do necromante, esse povo abandonado, largado, embrutecido, emburrecido, tornado turrão, tornado ignorante, de propósito, aqui ele vai encontrar uma possibilidade de recuperar o tempo perdido. Não posso te prometer ajudar você a chegar onde você poderia ter chegado se a vida te tivesse sorrido. A vida não te sorriu, o Brasil não sorriu para você, a religião te maltratou e não há nada que a gente possa fazer. Mas daqui em diante, você pode usar a sua cabeça para pensar com independência, com procedência, de modo lúcido, e perceber onde você poderia ter chegado se a sociedade não tivesse te tratado desse jeito. É o que eu posso fazer. Tchau, tchau, até o próximo vídeo.